todos. É um prazer estar aqui participando de mais um congresso organizado pelo IBDT sobre tributação internacional. O nosso painel de abertura de hoje é sobre territorialidade ou tributação internacional. E para falar sobre esse painel, nós convidamos a professora Mônica Rocha, que é mestre em Direito Internacional e Integração Econômica pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, é mestre em International Economic Organizations pela Universidade de Zurich, doutora em Tributação pela Universidade da Flórida. Bom dia, doutora Mônica. Convidamos também o professor Eric Cameron. Ele é professor de Tributação Internacional do Fiscal Institute de Tilburg, da Universidade de Tilburg, na Holanda. Ele é consultor da EY Tax Advisors e é também Deputy Justice da Corte de Apelações de Arnhem, na Holanda. Bom dia, professor Eric. Convidamos também o professor Fernando Dinman, velho conhecido, apesar da tenra idade, ele é um velho conhecido nosso aqui do IBDT. Ele é doutor, mestre e doutor em Direito Tributário Internacional pela Universidade de Maastricht. Ele também está alocado como professor assistente na Universidade de Maastricht, na Holanda, mas, na verdade, no coração dele, ele é professor dos nossos cursos do IBDT. Professor Fernando, bom dia. Também como o speaker, o Dr. Gustavo Liana Haddad, que é de todos conhecido aqui. Ele é doutorando em Direito Tributário pela USP, ele é sócio do escritório Lefosse Advogados, ex-conselheiro do CARF e é também professor dos nossos cursos de tributação internacional. E, por fim, temos também a presença da nossa querida Amanda Panissa, que é a nossa mestranda em Direito Tributário Internacional aqui do nosso mestrado profissional do IBDT. Então, bom dia a todos. Eu agradeço a presença de todos, agradeço a disponibilidade de todos vocês participarem do nosso painel. Esse painel realmente vai ser muito interessante, porque, como os senhores podem verificar, todos os nossos speakers são pessoas de altíssima qualificação, com experiência acadêmica, profissional e até de judiciária, como é o professor Eric, que também trabalha como Deputy Justice na Corte da Holanda. Então, o assunto que nós vamos lidar é sobre tributação, territorialidade ou tributação em bases mundiais. É um assunto da moda, principalmente depois que os Estados Unidos mudaram a sua legislação para adotar um regime mais próximo da tributação por territorialidade. Então, o assunto entrou na moda, há uma grande discussão sobre o tema no mundo todo e nós aproveitamos o tema para dedicar esse nosso primeiro painel de hoje. E eu, rapidamente, então, sem mais delongas, passo a palavra ao professor Eric. Desculpe, professor Eric. Antes disso, eu queria dizer sobre o formato do nosso painel. Nós vamos basicamente tratar sobre, nós vamos dividir o nosso painel em quatro partes. A primeira parte vai tratar sobre conceitos gerais de territorialidade. A segunda parte vai ter um enfoque nas empresas multinacionais, o que é que elas estão fazendo hoje. A terceira parte nós vamos falar sobre o Brasil. E na quarta parte nós vamos falar sobre o futuro, sobre tendências. Então, professor Eric, eu passo a palavra para o senhor. Thank you very much, Joao, for your kind words and for the invitation. I'd love to be, in Sao Paulo. My last experience 2 years ago was fabulous. It's a wonderful place to be there. I'm also very happy that we have 5 hours in between as a time gap. We organized an online conference also due to COVID-19 in Tilburg in May. And my colleague and friend, Louis Schuer, was one of the panelists, but that was at 9 o'clock in the morning, Central Eastern Time. So that was 4 a.m. in the night, middle of the night, where you're supposed to be in bed when Louis was with us. And really, really, I still appreciate that very much. So, and I'm happy that we have a better time slot now. I try to share my screen so that we have also
the slides available. Yeah, what I will do is to start with a conceptual approach on the territoriality or worldwide taxation of MNEs and share with you international experiences and my ideas, what direction are we going to? As Joao already explained, there are two parts and I have the pleasure to be part of both parts. So I will start in part one, more the conceptual issues. What is territoriality and worldwide taxation? In that context, I will address specifically what is the source of income of an MNE, but also what is a residence, which is closely connected to worldwide taxation normally. In part two, I will share with you my ideas of recent developments, you could say, and recent is maybe, if you take into account that the treaties were developed in the 1920s of last century, then these developments are recent, the BEPS discussion, but also regional experience. And coming from Europe, I have selected the European Union. What is the direction the European Union is going? I will address the parent subsidiary directive and the anti-tax avoidance directive. But what happens at a national level? So actually three parts, global level, regional level, national levels. Well, Joao already addressed the USA. We will have a closer look to the Tax Cut and Jobs Act and some recent developments in the Netherlands. The introduction of a conditional withholding tax on interest and royalties, a proposal on informal on the informal capital concept, which was explicitly addressed 2 days ago during the yearly budget that it was announced as a legislative proposal. And there is also a proposal of a left-wing party on the conditional exit tax or dividend tax. Well, first of all, we have to know, of course, what are we talking about when we are addressing territoriality and worldwide taxation? Well, normally the territoriality principle in the tax world, we address that in the context of taxation of income produced in the state concerned. So where is the income produced? And that is often related with what we often refer to as the principle of source. And as part of that, I would like to emphasize more the principle of origin. What I advocate as should be the interpretation of principle of source. But what is source? And we will go into more detail later on. In my perspective, these principles are closely connected with the direct benefit principle, and that allocates tax jurisdiction to the state from which you benefit from its infrastructure in the most wide sense, and therefore a contribution to finance that infrastructure may be asked. That's what we call tax. But also, and that is maybe contrary to the mainstream, to the ability to pay. Where you create your ability to pay, where you create your income, that is also the state where you create your ability to pay. Therefore, you should, connected with the direct benefit principle, also contribute. The universality principle is closely connected to what we often call the worldwide taxation of income and capital. And that system refers much more to nationality as a linking pin or the principle of residence, the place of residence. But actually, over the last period, we have seen a third trend, I think, and that is the notion of single taxation, which is a mix of territoriality and worldwide taxation. Somewhere it has to be taxed. Well, let's have a closer look at the three categories. Source. It's often referred to in discussions, but there are various meanings of source, and that makes some discussions, also on a global level, but also on a regional level and a national level, sometimes very confusing because people start with different notions. This is just a list, not an exhaustive list, but to give you some ideas. Where the property is located or where the property is used, that is the place where the source of income of an MNE is, or where the service had their effect, or where the state, with the identity of the payer is linked, but also where the payer is located, or from where the payment has been made, or where the payments are taken into account as expenses. And of course, in the BEPS discussion, that focuses more or less also with the previous
leaking pins, where the market or the user jurisdiction is. That is often also referred as source. However, is that actually the source? Well, a more physical presence is where the services are performed, so where the people are to perform services. And that comes close to what I call the principle of origin, where the origin of the income is. But we have also the much looser linkings, where the contract is signed. And we have seen that in the US in the past, or where the contract is executed, or the state whose laws govern the contract. Well, in my view, the principle of source should be interpreted as the principle of origin. And then you come to where the ability to pay is created and where you directly benefit from the infrastructure. And that should be done then through an allocation of tax jurisdiction on income if the income has been created through a substantial income-producing activity within the territory of that state. And I was very happy in 2015 when I read the OECD report on BEPS, which said, well, we should ensure that the profits are taxed where economic activities take place and value is created. And that comes very close, I think, to the principle of origin. Because what is the origin? That is an activity, in my view, of an individual who adds an intellectual element to the things. But not every what is called source is origin, but origin is part of the group of source definitions. And what is substantial then? Well, that is any activity that forms an essential or a significant part of the activity as a whole. So minor activities will be ignored in this context. Well, is residence then a good alternative that has less complications or less discussion? But the first question then, of course, is what is a corporate income tax? Is that a tax of an entity concerned? And if so, should then the residence entity be decided for the allocation of tax jurisdiction? However, here also we have confusion. Why? Well, there are different links to identify the residence of an entity. Place of incorporation, registered office, central administration, central management and control, place of effective management, place of management, principal place of businesses. They all are there in practice as well. And what do we do with hybrid entities? That makes life even more complicated. Or should we say, well, corporate income tax is not a tax of an entity, but of its participants. Does that reduce the complexity or the questions? Well, I would say no, because then also we have to identify the residence of a participant based on domicile or the permanent home, center of vital interests, habitable abode. We see also 100 days rules, and even nationality, like in the US, is still a linking pin. But what do we do then with listed companies? Shareholders are dispersed around the globe. Does that solve the problem easily? I don't think so. Finally, for this part, well, we have the notion, I do not call it the principle like some of my colleagues do, because I don't think it is principle-based. It is only that income in cross-border transactions should be subject to tax once, and that is neither more nor less than once. But what do we do? Is it necessary then to tax the same subject? Well, maybe it's not the emphasis of this notion to put the emphasis on the subject, but more on the same, on the object, because it is on income and cross-border transactions. But do we have the same object then? Is that necessary? What we also see, of course, is that the taxable object at the taxable base is determined country by country. So that's not easy either. And it should be taxed at a fair rate. But what is a fair rate? Is that absolutely necessary to have the consensus? May you have a 9% in Hungary, for instance, where you have 21 in the US? Is Hungary not fair? And if you don't have a corporate income tax because you don't need it in your structure, is it not fair either? Well, these are some ideas to share with you, and I will use them also as a benchmark to see what are the trends on the global, regional, and national level. So up to this is my part, and Joao, I give the floor back to you, please. Obrigado, Eric. Nós vamos passar agora a palavra para a Mônica. Mônica, o que é que as empresas multinacionais estão aprontando?
Well, good morning, everyone. It's always a pleasure to come back to Brazil, even if in the Zoom world. And I'm here. I would like to thank the organizers of this seminar for the invitation to talk with my homeland. Okay. What I present for you today are some perspectives about what corporations are really doing in a worldwide basis, and try to bring you a bit of my experience while I was a government tax attorney for the Ministry of Finance of Brazil on how to deal with some puzzling questions that the adoption of standards that are not perfect bring to us when we have to make decisions regarding the adoption of tax policies. Well, first, I will start my presentation with what would be better if we live in a better world, a world where countries would cooperate, would agree with where value is creation, where substantive activities take place, which I'm very skeptical right now that it would happen in the current negotiations. Well, what had happened to corporations? Why are we facing such difficulties to tax them? First, corporations used to be territorial units. They were in a certain place or for certain tax jurisdiction. So what happened? With the globalization, the improvement of means of transportation and communication, those corporations could go abroad. They could establish subsidiaries in other countries, take benefits from the work of other corporations, and establish supply chains. And that changed a lot. The work of tax administrations. Why? Because now tax administrations had lost control under those activities. Before it was so easy. Every division of the same company were usually in the same place. And now you have IP rights being managed by a sub. You have some goods being provided for other sub in another tax jurisdiction. And that brought a lot of difficulties because you could not check on site what was really going on. Although the parent company and where the decisions were made in a global basis were in a certain tax jurisdiction. So states decide to agree on to adopt some rules to deal with this new situation, mainly in the US, where the most parent companies were located. But what happened? Instead of considering those parents and subsidiaries or even supply chain companies as a single unity, they divided. They were considered as different units. With this, we have created other kind of problems. For example, for transfer price, let's take the example of transfer pricing. Were all the divisions of a company in the same place, would you consider it the sale of a good to another division as a market transaction? If the good moved from the first floor to the 10th floor, would you consider it as a market transaction? No. But now as it moves abroad, we try to make this transaction be a market transaction. That's a fiction. And those are the rules of transfer price. So that's not a surprise for me that you can create
million, zillion methods, they won't be perfect. You will not address the complexity of a transaction with no comparables. And that was, and so what happens? When we're dealing with transfer price, first we assess if the transaction has a comparable, and then we go to safe harbors. You have to research the positions of the tax authority, the law and regulations to find a safe harbor, because nothing is perfect, not sure. And if you don't find a safer harbor, you go to the advanced price agreements. No? That's the last recourse. But why? Because this is a fiction. Those transactions are not market transactions, but for tax purpose and to guarantee tax base, we create this fiction. So that's a lot of problem. So what would be the better solution for, if you live in a better world, would be the adoption of a global consolidated corporate tax basis that would consider all the units of a multinational as a single business entity and agree on a formulary apportionment of the tax basis. However, that's not the real world, at least not by now. I'm very skeptical about those negotiations, the current negotiations. And that left us with two standards, the adoption of territorial-based rules or worldwide-based rules. The territorial standard was primarily adopted by European countries. And why? Because they were under a colonial system. So territory abroad would be considered as their own territory, or at least they would have some kind of political and tax of sovereignty exercised over those territories. And the other side, the US, which was not a formal colonialist country, adopted worldwide basis. They would tax income that were attributable to their parent, even if it was derived not within the territory of the US. And that made sense until a certain point. Because now the transactions and goods and services that are being traded and that were the most available ones are mainly intangibles, informal intangibles. And that's really difficult to control, to evaluate. And in my opinion, that's the reason why today both Europe and the US are adopting mixed systems. So let's go now for what I could say for you due to my work and experience. When you work for the government, the first point in a decision make, it's never only about taxation. It's about taxation and job creation, taxation and investments, taxation and environment. We have many, many concerns that we have to take into account. So it's not only the tax issues or the tax results from the adoption of certain tax policies that will be considered. We have to negotiate when we are the Minister of Finance. We have to negotiate with the Minister of Commerce. Today it's easier because they are under the same minister. And you have to negotiate with the environment. You have to negotiate with the Minister of Education. We are never alone on the table. So that's the first year. We have to choose among all the options that we have because they are standards. The standards are not mandatory rules. They are not very specific. We have a range of options that you can adopt that will be
compatible with a standard. So that's the first layer. We have to find those that would be political, palatable for all, for the federal government, for the government as a whole. Then come the second layer. We have to do the math. Why to do the math? Because none of those systems are perfect. We'll never reach a perfect rule, a perfect application of the standards. So mainly for developing countries, we have to analyze the costs. What will be the costs for the taxpayer? What will be the costs for the tax administration? Because sometimes when people talk about taxation, they totally forget that the costs are not only for the taxpayers. We have huge costs for the tax administration. Every single change in taxation laws nowadays implies changes on our systems, on cloud storage, training, files, forms. It's very costly. So to change, if we have to analyze all of that, not we are not gonna choose what we think that would be the perfect rule. We have to choose the feasible. We have to assess the costs. So you have to assess dead weight losses, opportunity costs, how the increase or decrease in tax rates or tax burden we will affect compliance, because you know that if you reach a certain point, it will be, let's see, it will be attractive to be non-compliant with tax rules. So when we're working for the government, it's not lawyers alone. We have economists, we have statisticians. It takes, sometimes we stay three weeks immersed on a problem. We used to be at the ESAF in Brasilia, discussing, testing, modeling, reaching conclusions to find the less costly option. So that's a long process. And then we go to the legality. Are the options that we have chosen compatible with our domestic laws, international law, and it's not all about the OECD standards. We have to analyze aviation, bilateral agreements, the WTO investments. That's a play of international contracts that we have to analyze. And we do that, but sometimes you don't notice why. The last layer, the politics. When you draft a bill, it's not the perfect tax legislation, the perfect narrative. That's a negotiation text. And we'll have to use all the tools involved in a negotiation to reach a bill. Because we have to negotiate. We have to leave some room to negotiation, things that we can give up, others we don't. So we have to talk with politicians. We have to hear, they have to hear their base, political base, talk to governors, local governments, the state governments. And then that, I think that's why sometimes you don't notice all this work behind the bill. It's because we have to comply with that too, politics. That's a big part of every tax legislation. And in the case in Brazil, after all of this, we still have the litigation because we live in a country where the litigation is the culture. It's changed. We are doing much better. I would attribute that improvement to the relationship with the CARF, our administrative tribunal, tax tribunal, that has improved a lot. The way it provides for the decisions, the decision-making procedures.
that we cannot deny, we have made huge developments, good developments in this area. But we are still a country with a litigation culture. So then after all this, we have to deal with the litigation. And sometimes I was involved in all those processes. And they're okay, they're litigating what we had said that was the right position. That happens all the time. But we know when we're working for political entities, that's part of our jobs. And with that, I would finish my presentation. And I really have wish that I have contributed for you to understand what happens, how difficult to choose to make a choice between the territorial standard or the worldwide basis. We have to be very careful because we're developing countries. Some things Europe can adopt, US can adopt, but if we adopt, we wouldn't have a foreign investment come to Brazil. So we have to be very careful. That's with that, I would like to thank you everyone for your attention, for the opportunity. Thank you very much, João, and the organizers, Amanda as well. Thank you, João. Obrigado, Mônica. Eu acho que a Mônica fez uma exposição muito interessante sobre a segmentação das atividades das empresas que está ocorrendo hoje em dia e os problemas decorrentes dessa segmentação. Gustavo, como é que está a legislação brasileira que versa sobre territorialidade ou tributação em bases mundiais? Muito bom, bom dia a todos, ou boa tarde para os que estão vendo da Europa ou de outros lugares. Queria primeiro agradecer ao BDT pelo convite, mais uma vez, para participar desse congresso. Muito honrado em estar aqui. Eu vou, como o João mencionou, nessa primeira parte, vou tratar de como é que é a perspectiva brasileira atual da territorialidade ou da tributação em bases universais. Depois, numa segunda parte, a gente vai falar de futuro. Vou tentar aqui projetar os meus slides. Espero que funcione direitinho. Vamos ver aqui. Muito bem. Como é que o Brasil trata, quais as escolhas que o Brasil fez para tributar os residentes em relação à renda auferida fora do Brasil? Muito rapidamente, vou tratar das pessoas físicas e depois vou passar a tratar das multinacionais, das pessoas jurídicas brasileiras que investem fora do Brasil para explicar as principais características do regime. No caso das pessoas físicas, a nossa tradição já vem de muito tempo, desde a década de 40. Nós adotamos um sistema de tributação em bases universais para as pessoas físicas, bastante, de uma certa maneira, surpreendentemente simples. É um sistema que tributa a renda oferida fora do Brasil pelo regime de caixa, quando a renda é percebida, para usar a expressão que o legislador usa. Não temos, para as pessoas físicas, uma legislação CFC, uma legislação que atribua a renda à tributação da pessoa física, independentemente da efetiva distribuição da renda para a pessoa física. Houve uma tentativa em 2013 de introduzir isto, mas o Congresso Nacional, o Parlamento Brasileiro, não aceitou. Temos basicamente duas cédulas para a tributação da renda no exterior da pessoa física. Em linha até com o que outros países adotam, temos uma cédula de renda ordinária, com tributação tradicional até 27,5%, que seria renda de trabalho, dividendos, royalties, prestação de serviços. E temos uma cédula, uma tributação especial para ganho de capital, de bens e aplicações financeiras, com alíquotas menores, mais progressivas, de 15% a 22,5%. Esse sistema de tributação universal para as pessoas físicas, ele evita a dupla tributação por meio
de crédito, de tax credit. O crédito é permitido quando há tratado ou também é permitido unilateralmente quando há prova da reciprocidade, quando a pessoa física brasileira é capaz de provar que o outro país daria o mesmo tratamento na situação inversa. E o Brasil, é notório que o Brasil tem uma rede modesta de tratados, está aumentando, mas três ausências relevantes na nossa rede de tratados são os Estados Unidos, o Reino Unido e a Alemanha. Mas para esses três, a própria administração fiscal brasileira já reconhece a existência da reciprocidade e o crédito Foreign Tax Credit é concedido independentemente de prova adicional pelo contribuinte. Então, para as pessoas físicas, um regime clássico, com tributação na medida do efetivo recebimento da renda e dupla tributação evitada por meio de crédito. O grande desafio do sistema brasileiro está nas pessoas jurídicas, nas multinacionais, ou no tratamento que se aplica para as multinacionais brasileiras. O Brasil, historicamente, é um importador de capital, mas, especialmente desde a década de 2000, houve um significativo desenvolvimento da atividade das multinacionais brasileiras que passaram a se expandir e atuar fora do Brasil. O nosso regime de tributação em bases universais, o modo como ele foi concebido, afeta bastante a atuação das multinacionais brasileiras que investem fora do Brasil. É isso que nós vamos ver um pouco aqui nessa primeira parte. Nós temos um regime de bases universais desde 96 para as pessoas jurídicas residentes. Talvez a característica mais conhecida e falada dele, deste nosso regime, é que ele implementa uma sistemática de tributação que alguns chamam de automática do lucro das empresas controladas. A pessoa jurídica brasileira investe no exterior, ela tributa o lucro das controladas no exterior automaticamente ao final de cada período de apuração, independentemente da efetiva distribuição ou disponibilização desses lucros à controladora brasileira, independentemente do tipo de renda que a controlada ofere, se ela é passiva, se ela é renda ativa, os conceitos que a legislação CFC de outros países adota, de tented income, nada disso é considerado na regra geral brasileira. A regra geral brasileira é o lucro da controlada foi oferido, ele é tributado pela controladora no Brasil ao final do período de apuração. O nível de tributação da controlada também é relevante e considerações de substância da própria controlada no exterior também são irrelevantes para a aplicação deste regime. Na prática, o nosso regime atual aplica o racional da legislação de CFC para todas as situações, sejam elas genuínas, abusivas ou não abusivas. O remédio que foi adotado no Brasil já desde 2001 é este. Houve algumas alterações em 2014 que mudaram parte desse sistema, mas a essência da tributação das controladas permanece a mesma. Como é que esta renda da controlada é tributada? Nós tributamos o lucro da controlada no Brasil pelas alíquotas ordinárias brasileiras. A nossa alíquota hoje geral é de 34%, salvo para as instituições financeiras e equiparadas, nós temos uma alíquota majorada para elas de 45%. A inovação que houve, uma das principais inovações que houve em 2014, foi a criação de um crédito presumido de 9% para o lucro auferido por controladas que atuem em alguns setores. Os setores indicados pela legislação incluem alimentos, bebidas, construção e as indústrias em geral. Então, para estes setores, a alíquota efetiva é, na prática, 25%. São os 34 tradicionais menos 9. Isto deu algum alívio para as multinacionais brasileiras que atuam nesses setores, e para elas a alíquota efetiva é de 25%. Mas há uma omissão relevante, que é o setor de serviços. Ele não está incluído
nesse crédito presumido para o setor de serviços, uma multinacional que atua no setor de serviços em geral, a tributação dos lucros das controladas vai ser de 34%. Nós vamos ver daqui a pouco que, com a tendência de redução global das alíquotas de imposto de renda, esta alíquota de 34% tende a ser bastante punitiva. Outra característica do nosso regime é que cada entidade controlada é tributada separadamente e os lucros e prejuízos dela não se misturam com lucros e prejuízos de outras controladas. Houve uma inovação também em 2014 que permitiu a consolidação para controladas que atendam a alguns requisitos, que são requisitos inspirados na legislação CFC de outros países, na linha de renda ativa, nível de tributação que não seja muito baixo, troca de informações. Então, até 2022, a legislação brasileira permite a consolidação, isso também foi um alívio, mas esta consolidação exige que a entidade consolidada no exterior tenha, preencha alguns requisitos típicos de uma legislação CFC. De qualquer maneira, a consolidação é possível entre lucros de controladas no exterior, lucros e prejuízos. Isto permite tributar, quando esses requisitos são atendidos, um pool de resultados e não o resultado de cada entidade separadamente. Nossa legislação também atribui, ou tem uma medida unilateral pela qual todo o imposto de renda pago no exterior é creditável contra o imposto devido no Brasil sobre a mesma renda. Então, nós temos um Foreign Tax Credit pleno. Mas há alguns timing issues importantes. Por conta desta tributação automática, da tributação acontecer independentemente da distribuição, não é incomum na prática que o imposto no exterior seja pago depois que o imposto brasileiro se tornou devido. Embora haja na legislação mecanismos para permitir a compensação, mesmo nesse caso, o nível de controle e compliance exigido é alto, além de acabar havendo uma antecipação de imposto por conta de, no Brasil, a tributação acontecer antes do momento em que a tributação no exterior ou o tributo no exterior foi pago. Esse nosso sistema atual envolve um nível de compliance, como todo sistema de tributação universal, mas o nosso tem algumas particularidades que agravam o nível de custo de compliance envolvido. Há muita discussão, inclusive no contencioso tributário, relacionada à demonstração da base a ser tributada aqui no Brasil. Há discussões sobre se o lucro a ser capturado e tributado aqui é o lucro contábil da controlada, ou se o fisco brasileiro às vezes tenta impedir a dedução de despesas que estão na contabilidade da controlada no exterior, isso gera um contencioso relevante. Também há contencioso relevante relacionado ao Foreign Tax Credit, ao crédito relativo ao imposto pago no exterior. Seja por pontos relacionados à demonstração desse tributo, desse imposto pago no exterior, mas também aquelas questões temporais a que eu me referi. E há também um contencioso que já se iniciou desde 2001, mas que continua aplicável, relacionado ao possível conflito entre o nosso regime brasileiro de tributação automática e os tratados para evitar de tributação. Não é objeto aqui da nossa discussão hoje tratar disto, mas há contencioso relevante também relacionado a esse tema. Esse conjunto de elementos faz com que, independentemente da escolha entre territorialidade e universalidade, esse conjunto de elementos faz com que o regime brasileiro deixe, e há uma percepção, óbvio, não é uma percepção completamente uniforme, mas muitos atores no mercado têm essa percepção de que, e na academia também, de que o nosso regime torna a atuação das multinacionais brasileiras mais custosa e menos competitiva do que a atuação das multinacionais de outros países.
Há alguns fatores aí, eu elenquei 5 para tratar aqui. Acho que os dois primeiros eu já mencionei, essa sistemática de tributação automática, independentemente da distribuição do lucro, claramente traz um problema de fluxo de caixa. O lucro, mesmo o lucro que é reinvestido pela controlada, sofre tributação aqui no Brasil. Há o problema ou a questão do alto nível de compliance, do custo de compliance. Mais recentemente, nos últimos anos, com a redução global das alíquotas de imposto de renda mundialmente, o Brasil não entrou nessa tendência ainda. Na segunda parte, nós vamos falar um pouco disso. Mas o Brasil, tendo mantido um nível de alíquota nominal alto, enquanto outros países nos quais o Brasil potencialmente investe reduziram suas alíquotas, faz com que o diferencial de tributação, mesmo com o nosso sistema permitindo um full tax credit, o diferencial de tributação a ser pago no Brasil tem aumentado, tem se visto isso na prática. Uma empresa que não tem o crédito presumido, que tributa o lucro da controlada a 34%, se ela investe hoje nos Estados Unidos, numa multinacional, numa subsidiária americana, que paga imposto a 21%, ela terá que complementar aqui no Brasil a diferença entre 34% e 13%. Enquanto que outros países, ou regime de outros países, fariam com que essa complementação não existisse, se, por exemplo, nós tivéssemos a territorialidade. Então, esse é um fenômeno que esta redução global acabou acentuando a desvantagem do regime brasileiro. Outro fator, isso é conhecido de todos, o professor Eric falou, se referiu a ele no começo, vários países e Estados Unidos, de alguma forma, vem migrando para alguma forma de regime de territorialidade. Isso também, na comparação, nosso regime fica menos competitivo. E o último fator não é relacionado diretamente à escolha do legislador brasileiro por esse regime de tributação automática em bases universais, mas é fato que nossa rede de tratados não reduz significativamente o imposto de renda sobre dividendos nas distribuições que as controladas fazem para a parent company brasileira, para a controladora brasileira. Novamente, usando o exemplo dos Estados Unidos, uma subsidiária americana de uma empresa brasileira, quando distribui dividendos para o Brasil, tá, esses dividendos são tributados a 30%, que é a alíquota nominal ou doméstica aplicada nos Estados Unidos. Quando você combina alta tributação de R, um nível de tributação corporativo alto, com tributação automática, independentemente da distribuição, e imposto de renda na fonte alto nas distribuições das subsidiárias, você chega num regime que não faz o investimento ou não facilita o investimento brasileiro no exterior e a formação de grupos multinacionais. Isso também tem gerado, nos últimos anos, uma tendência a inversões, a multinacionais brasileiras considerarem planos de inversão ou de transferência da controladora do grupo para fora do Brasil, e também para novos grupos que estão se expandindo internacionalmente. Isso acaba motivando que a expansão se faça por meio do que eu chamo de irmãs da empresa brasileira e não filhas. É menos, o nosso regime não estimula as empresas brasileiras a criarem controladas no exterior e acaba estimulando a que os donos, os sócios das empresas brasileiras criem as sociedades irmãs nos outros países em que o grupo vai operar. Acho que esse é o quadro que eu queria explicar aqui nessa primeira parte, e passo a palavra de volta aqui ao João para continuarmos o nosso painel. Obrigado, Gustavo. Eu queria passar a palavra agora para o Fernando, e o Fernando vai responder a pergunta de $1 milhão, Fernando.
O que que é melhor? Territorialidade ou tributação em bases mundiais? Obrigado, João. Pergunta dessa querendo me complicar um pouco, hein? Eu não vou entrar na questão do quem é melhor, mas deixa eu trazer um pouco aqui algumas ideias que normalmente se tem sobre as duas, para nós pensarmos o que pode ser melhor e até internacionalmente podemos, talvez, tentar dar um incentivo maior. Mas antes de eu começar, eu queria, até aproveitando que o João falou, agradecer, sem dúvida, o convite para ser parte do painel. Como o João brincou, já tem um certo tempo que eu conheço, eu me recordo, na verdade, do primeiro congresso do IBDT, lá em 2005. Eu estava na faculdade, foi quando eu comecei a me interessar por tributário e houve o congresso na faculdade. Então, é um prazer muito grande estar aqui hoje do outro lado da mesa para participar do congresso. Mas, realmente, a ideia, e aqui até vocês vão reconhecer que alguns comentários o professor Cameron já fez, o Gustavo, a Mônica, é que tem se notado uma mudança um pouco de visão e que, historicamente falando, sempre houve, principalmente se nós pensarmos nos países da Europa, um foco em uma visão mais territorial da tributação. E estou falando aqui realmente a tributação empresarial. E sempre houve uma discussão, nesse caso, e que nós fomos acompanhando ao longo do tempo, que os países que ainda estavam muito voltados para a tributação em bases mundiais foram, ao longo do tempo, mudando um pouco o sistema para tornar um sistema mais híbrido, mais próximo à territorialidade. Então, logicamente, o comentário que a Mônica fez, não existe uma situação perfeita? Não, não existe uma situação perfeita. Sempre teremos que fazer um mix da situação. Mas é interessante pensar que a ideia da territorialidade, ela é adotada há muito por uns países, principalmente na tributação empresarial. Tem aumentado o número de países que acabam cedendo a ideia da territorialidade, e ainda assim, ainda se vê muita discussão sobre se seria uma opção viável. E por isso é interessante pensar e levantar um pouco quais são os principais argumentos normalmente utilizados contra e a favor da territorialidade, para nós tentarmos pensar e ver, tipo, existe realmente uma diferença tão grande para o que nós temos, e como se fala em base mundial, os problemas são tão grandes assim como se fala, e do mesmo jeito, será que os benefícios são tão gritantes que não faz sentido nenhuma mudança? E é por isso que eu queria trazer inicialmente essa ideia de que sempre pensem no, sem dúvida nenhuma, já existe uma adoção da ideia de territorialidade muito grande no mundo, sempre voltando até um pouco à ideia da competitividade e do fato de que se você está desenvolvendo um negócio exterior, você deveria estar sendo tributado da mesma maneira que quem está naquele local. E, com base nisso, nós vemos, e principalmente nos últimos anos, com a discussão dos Estados Unidos, se eles deveriam ir para uma base territorial ou não, nós vimos muitos argumentos sendo levantados contra a territorialidade. Então, existe uma discussão muito grande sobre o fato de se diz, bom, a territorialidade, e até nesse ponto interessante, a Mônica falando, na visão dela, o sistema perfeito é tributação com base mundial com fórmula. Eu acho que a gente discorda bem nessa situação, mas um argumento que as pessoas trazem para a territorialidade, ser contra a territorialidade, e que normalmente justifica a base mundial, é justamente essa ideia de que haverá uma perda de receitas para o estado da residência. E o que torna esse argumento interessante é porque, em primeira vista, parece até natural nós fazermos essa associação. Se antes eu posso tributar em bases mundiais e agora apenas o que está acontecendo no meu território, logicamente eu teria uma queda na receita. Mas certas pesquisas e análises feitas sobre países que fizeram essa transição para tributação em base territorial notaram que não houve uma queda de receita
tão grande quanto esperado. E às vezes nem houve queda de receita, mas sim uma certa manutenção, em alguns casos, um crescimento. E isso porque a ideia que nós temos que pensar, justamente esse tema de territorialidade puro, será uma situação extremamente rara. É, os próprios países que adotam a territorialidade reconhecerão mecanismos para tentar conter o uso abusivo do sistema. E, então, sempre temos que pensar que esse alarde tão grande do vai ser ruim para o país, vai fazer até o certo um pouco de terrorismo, vai faltar dinheiro para educação, vai faltar dinheiro para a saúde, se isso acontecer. Não necessariamente é verdade. Nós temos hoje, em boa parte dos países, normas anti-abusivas que estão justamente tentando garantir que a territorialidade está sendo aplicada da maneira correta. E também é interessante sempre que nota-se essa discussão que esse é um social problema da territorialidade, que nós também temos esse problema semelhante quando nós falamos efetivamente em tributação em bases mundiais. Logicamente, aqui eu estou excluindo um pouco o Brasil, apesar dos problemas que o Gustavo trouxe, porque nós sabemos que a nossa suposta norma CFC está mais para uma antideferimento, mas a própria tributação de base mundial já vem acompanhada de um diferimento até a distribuição. Então, também se pode haver uma construção que isso levaria à não tributação daquele rendimento obtido no exterior. Então, esse fato já meio que assimila um pouco os sistemas. Do mesmo jeito, quando se fala muito em que haver uma tributação base territorial é um grande incentivo para se investir no exterior. Além do nós podemos ter uma discussão sobre se isso é algo ruim ou não, nós vemos países que têm como política incentivar que as suas empresas vão para o exterior para elas crescerem, e isso acaba retornando como benefício para o país. Nós temos que pensar que o investimento para ir para o exterior acontece não apenas pela maneira que você tributa. Uma tributação em bases mundiais com uma alíquota alta, pegando aqui o exemplo do Brasil que o Gustavo trouxe, pode levar ao mesmo incentivo para as pessoas. Então, os problemas levantados na territorialidade podem ser facilmente notados, que também acontecem no sistema de tributação de bases mundiais. Uma outra ideia trazida sempre é que se você tributa em bases territoriais em vez de mundiais, você está gerando uma vantagem para as multinacionais em relação às pequenas e médias empresas, porque as pequenas e médias empresas não estarão no exterior. Mas então aqui o que eu estou trazendo é que a ideia de que você tributar na territorialidade acaba sendo um incentivo maior para as multinacionais, notem que também é um falso problema, porque as multinacionais, simplesmente pelo tamanho delas e pelo fato de elas já estarem atuando no exterior, terem maiores possibilidades de planejamento tributário, elas, independente do sistema, se elas estão buscando uma maneira de buscar um sistema melhor, uma tributação menor, elas farão independente do sistema adotado. Daí que vem a importância de uma aplicação de normas antiabusivas, se efetivamente esse for o buscado e o objetivo do país. Um problema que realmente é interessante, que o Eric mencionou com a apresentação dele, é que como existem muitas visões diferentes sobre o que seria a fonte, nós podemos ter uma discussão, e principalmente agora, em que o foco da OCDE está tanto na ideia do vamos tributar onde o valor está sendo criado, nós podemos ter um pequeno risco aqui de um descompasso na definição de onde o valor é criado e a tributação na base territorial. Realmente, se nós não chegarmos a um consenso, nós podemos ter uma perda de arrecadação, uma perda de possibilidade de tributar. Porque, afinal de contas, uma tributação com base mundial, o país de residência vai avocar para si o direito de tributação residual. Se for uma questão territorial e nós não conseguimos chegar a um consenso sobre isso, isso pode dar um pequeno problema. Apesar do que a própria ideia de uma tributação territorial, se for bem definida a situação, ela está perfeitamente de acordo com a ideia do projeto BEPS de se tributar onde o valor é criado. Então, notem que os argumentos normalmente utilizados para
ir contra, dizendo assim, a tributação com bases territoriais não é uma ideia tão boa, na verdade, muitos deles também servem para tributação em bases mundiais. Tem muito menos a ver com a tributação em si, mas com a atitude que o contribuinte terá em frente à situação e que essa atitude também pode ser potencializada por uma tributação em bases mundiais de uma maneira muito ampla. Por outro lado, quando nós pensamos aqui nos eventuais benefícios de uma territorialidade, um deles, que é justamente o primeiro que é sempre citado, é a ideia da competitividade. E aqui se torna uma coisa interessante, que até quem parar para ler sobre o tema e for ler os textos do professor Aviona, vocês verão que ele comenta muito a ideia da competitividade é sempre citada, mas Estados Unidos, quando tinha tributação em base mundial, as empresas não estavam em uma situação competitiva pior do que as empresas de países com bases territoriais. E isso é porque, efetivamente, com base na ideia de que as empresas irão para fora e você acaba conseguindo ter um planejamento tributário, realmente você pode não sentir tanto essa competitividade. Apesar do que, ela nota-se, e aqui torna um outro ponto interessante, não só a competitividade pelo lado das empresas que vão para fora, mas a competitividade do país. Se vocês pararem para olhar o ranking que é criado anualmente para falar sobre os países da OCDE e como é a competitividade tributária desses países, nos últimos 6 anos, o país campeão foi a Estônia, que tem um sistema territorial. Se você parar para olhar os países do top 10, boa parte deles adota um sistema territorial. Logicamente, só o sistema territorial não é o motivo para tanto. Tanto é que, há 6 anos, a França, que também tem um sistema territorial, é o último colocado. Mas dá para se notar uma correlação em que os países que estão com uma territorialidade mais enraigada estão também com um sistema tributário que acaba sendo um pouco mais simples e que permite uma competitividade maior do país, não só das empresas no exterior, mas o país como um ponto de atração. E aqui vem um pouco a ideia também no benefício do que o Gustavo citou, das empresas tentarem manter o dinheiro fora do país, justamente para tentar um diferimento, e a ideia de ter uma inversão das empresas, mudar a sede para outro país, porque se você tem um sistema territorial, considerando que o que está ocorrendo lá fora não será tributado, logicamente, estamos falando aqui de casos em que não há discussão sobre abuso, então, efetivamente, você acaba tirando uma preocupação, um ponto de litígio, naturalmente vai surgir, entre contribuintes e Receita, sobre essa atitude do contribuinte. Efetivamente, é válido ou não, ele está tentando evitar o tributo. Porque se já não há tributação do que acontece no exterior, isso não é algo que o contribuinte precise ficar, vamos dizer assim, perder muito tempo com a discussão. E, sem dúvida nenhuma, aqui nós temos que lembrar que a ideia em si da territorialidade, isso é extremamente importante, ela vai de acordo com a própria ideia do BEPS de ter esse tributação onde o valor é criado, mas também essa ideia da tributação single tax, porque efetivamente, normalmente se associa o single tax ao tributação em base mundial. Está evocando quando a fonte não tributa. Mas se você não efetivamente tiver uma tributação na fonte, ela estiver ocorrendo, não interessa, o single tax já está respeitado. E, sem dúvida nenhuma, facilidade maior do compliance no sistema, tirando, logicamente, os casos que terão que ser um pouco mais complexos de tentar evitar abusos, as normas terão que ser bem redigidas para isso. Mas isso tudo mostra que, efetivamente, a territorialidade tem um viés interessante. Logicamente, não é algo para se discutir apenas no sentido de os países estão adotando, temos que adotar, não é algo assim. Mas o fato de você ver uma correlação entre a competitividade tributária dos países e a adoção do sistema, o fato de que parte do tempo que o contribuinte fica focado efetivamente em um planejamento só para evitar
uma tributação na residência. Ficaria evitada, nesse caso, também permitiria a empresa no exterior concorrer em paridade de armas. A redução do compliance no fato de estar em linha com os objetos do BEPS nos faz pensar se, neste momento em que no BEPS discute-se efetivamente como deve ser a tributação para o futuro, se não caberia, e levando em consideração também que maior parte dos países da OCDE já adotam um sistema de temporalidade, não seria o caso de a temporalidade estar sendo trazida como um sistema que poderia levar a uma harmonização maior, aproveitar essa ideia do BEPS, de que temos que ter o single tax, temos que buscar que os países ajam de maneira coordenada, e levar uma coordenação para que os países que ainda não tenham ido na direção da territorialidade possam seguir esse caminho com a medida que efetivamente auxilie os países no seu desenvolvimento e na sua competição. E a continuação, Gustavo vai, inclusive, tocar um pouco nisso, vendo a questão do Brasil. Isso que eu queria aqui, de acordo com o meu cronômetro, eu estou nos 15 minutos. Obrigado. Ótimo. Gente. Tá bom, Fernando, muito obrigado. Eu passo a palavra agora ao professor Eric. Eric, você poderia falar um pouquinho sobre as tendências agora para o futuro, sobre a territorialidade ou não? Yeah, thank you for having the opportunity again to address trends then in around the globe in respect of territoriality, worldwide taxation, and single taxation. Of course, the selection made is trying to focus on important trends, but to a certain extent, of course, it's also a subjective selection. Nevertheless, I think that we can learn from it and what direction that we go. And in that respect, I think, Fernando will address as well, where is the what is source, where is the value created? In my perspective, indeed, that is where the individual adds the intellectual element to it. So follow the people and you find where you have to tax income. That's the idea. And to address directly a question I saw in the chat of Giovanna Portolese, if I pronounced it correctly. Indeed, if you look at intangibles, is not the source where they are used, patents, for instance, for the medicine, but where they are developed by the human beings. So indeed, that was one of the problems I think we had to face in the structures that were applied by Google, by Apple, the so-called double Dutch Irish sandwich, that at the end, that was an issue that the income was not taxed in the US. Because of the combination of the check-the-box rules more or less not applying the Subpart F rules, and also that the cost contribution agreements, so ATP issue, were not in the right place. So it was not a problem of not taxing in Ireland, not taxing in the Netherlands, but the problem was not taxing in the US. And we will see that partly that has been solved by the Trump administration. We can say a lot about maybe the Trump administration. I will not do that. Am I a supporter? Not really. But this administration was the first administration that really tackled the problem. So that should be mentioned as well. But I will address it later on, I would say. Well, one of the elements, of course, is that the structures of Apple, Google, etc., triggered a lot of discussion and were actually also the foundation for BEPS Action 1. In this way, the tax challenges of the digital economy. And what we are now seeing is the development to the market user jurisdiction. So despite the fact that there is no physical presence, so there are no people in the in that jurisdiction producing the income, no, the market determines that is a source. So this is clearly not in line with
the principle of origin, the what I advocate, but this is a other interpretation of source as market user jurisdiction. Then we have action four, and that also you could say is a element of source state taxation and territoriality. In this way that the interest deductions are limited. However, I'm not in favor in that as well, because actually then you are taxing the wrong person. So that is not the ability to pay of the creditor is increased, whereas the payer, the debtor, his or her or its ability to pay is decreased. And by limiting the tax deduction of interest, you are taxing the wrong person. But it is a signal of territoriality, you could say. Well, prevented the granting of tax treaty benefits in inappropriate circumstances. If a source country does not have to reduce its taxation, that will contribute at least and to strengthening its position. But as we will see, that the same is true is also for the state of residence. Well, action seven, that is, I think, more an example of strengthening the source state taxation and more closer to origin. That is that artificial avoidance of permanent establishments are avoided. And maybe the best example of strengthening territoriality close to the principle of origin is the transfer pricing group, and the actions 8 up to 10. Why? Well, the significant people function is dominating over there. And I think that is a good approach. And therefore, it's aligning the transfer pricing guidelines, you could say, is a good approach, but it's not very consistent with the actions in the context of action one at the market user jurisdiction. So you could not say, I think, that the OECD is rather consistent. And then the pillar two, a part of that, the under tax payment rules, so not allowing the deduction or including a withholding tax if an insufficient tax is levied in the on the side of the recipient, also strengthening the territoriality principle, but that is not close to principle of origin, that is any source as listed maybe. Well, if you look at strengthening the worldwide taxation, and that may in its effect be even stronger, TP, transfer pricing leaving aside, is including controlled foreign company legislation that is effective, and that is strengthening the situation of indeed resident companies. Well, and most parent companies are in capital exporting countries, and that happens to be often high income countries and less in low-income countries and middle-income countries. So this benefits probably the original and traditional OECD member states most. I said combating abuse is under treaties not only in the benefit of source countries, but also residence countries. They do not have to give avoidance of double taxation. Well, in pillar two, we see also a strengthening of the resident states, so also probably of the high income countries, by the income inclusion rule, which is similar to CFC, switchover rules, not providing an exemption but a tax credit, and the subject to tax rule that you can only get a treaty benefit or benefits when the income is actually subject to tax. Well, that's on a global level. Coming from the EU, I also would like to share something, some trends in the European Union. And what you see there is also the three lines, you could say. Well, territoriality, the interest limitation rule, well, that is similar, the EBITDA rule, to what we have seen, the suggestions made by the OECD. So the same observations and criticism can apply here. AGAR, concentrating on corporate income tax, well, if it refers to non-resident companies, then it is strengthening the territoriality principle. And amazingly, you may say, why is
the CFC mentioned under territoriality, because that's a typical feature of resident state taxation. Yeah, but it is a rather typical rule in Article 7.2, paragraph B. What is actually more or less, or maybe only, applying the arm's length principle. So if the activities are carried out at the parent level, but the property is legally property of the subsidiary, then that must be taken into account, and an arm's length remuneration must be taken into account in the relationship between the parent company and the subsidiary. But it's actually only the arm's length principle to be applied. So it is labeled as CFC, but actually it's not CFC, I would say. Well, worldwide taxation for hybrid dividend payments in the parent subsidiary directive, we have a special rule. And that rule runs next to the anti-avoidance tax directive. And what is here the idea? Well, if the dividends or the remuneration is deductible at the level of the payer, then the recipient should take it into account. So that is the resident state of the recipient. Exit taxation, also, when you leave a jurisdiction, a member state, transfer your seat from one member state to another or abroad to third countries, then you have to pay taxes on the retained earnings, strengthening the resident state's position. Well, the same is true for the GAR, similar to what I have noted in respect of the OECD approach. And here we also have a CFC rule included, which is more the traditional CFC rule, as also advocated by the OECD, because the Anti-Tax Avoidance Directive wanted to implement the OECD IDs for the internal market in order to avoid disparities and unequal competition between the member states. Well, single taxation, there you see also the OECD BEPS coming back in respect of hybrid mismatches, reverse hybrid mismatches, and tax residence mismatches. So if there is a double deduction, that should be reduced to a single reduction. And actually, if you look at the rules, it doesn't matter much from a principal way, whether it's in the state of origin or in the investor state. If one of the two does not apply it, then the other one should do it, starting with the state of origin, but not only there. So in this way, we see that also the European Union has the three-prong approach. Well, going quickly to the national experiences then, the US Tax Cuts and Jobs Act. Well, often you read that it is a transfer to territoriality, but the overall assessment may be true that that is not completely the case, but that only a small part of the US Tax Cut and Jobs Act is territoriality based in respect of revenue, the budget, you could say. Well, indeed, they have included now a dividend received deduction, which is a kind of participation exemption, but it only applies under very specific circumstances and, for instance, not for capital gains. The foreign derived intangible income deduction, that is a deduction that you get a reduction in taxable base if you receive income from intangibles that are used abroad. Actually, this is more or less an export subsidy. So you may wonder whether that can be upheld, because it's similar to what you could say, what was the repeal of the sales source rule, that was a deduction that could deviate between 15 and 100%. If the goods were sold to foreign customers and used over there. So that has been repealed, and you could say that that strengthens the position of the US, because if the products were used, produced in the US, the US could not tax. And now, under the new rules, it can be done, but take into account the FDII as well. Well, base erosion and anti-abuse tax. That's actually an additional tax. First, you have to calculate your regular tax based on the regular deductible expenses as well, for interest and royalties, for instance. But then you have to recalculate it and exclude them, like royalties and interest. And if then the tax would be higher than your normal tax, then you have to pay an additional tax, and that's the BEAT.
Now, and the interest barrier rule is similar to what you could say, what we also see in the OECD line and also the ATAD, that is a kind of EBITDA or EBIT reduction, so that not more than your EBITDA, 30% of your EBITDA can be deducted. Strengthening the worldwide taxation seems to be more important under the US Tax Cut and Jobs Act, and also a literature that has been advocated. Especially the transition tax, that was all the retained earnings which were untaxed, for instance, stored in Barbados or something like that, by companies like Apple, Google, etc. They had to pay a tax, and that could end up with a sort of, I believe, for cash on 50%. Also, and that's more or less a similar to a kind of TFC rule, is that the global intangible low tax income, for income that was generated from intangibles but parked on low tax jurisdictions, that they are taxed nowadays. And that reduces directly the problem that was taken into account by the European Commission in the Apple case, because nowadays it does not remain untaxed, although the percentages, the tax rate, maybe 10% or 13 or 40%. So, but the 21% available nowadays as a regular rate. And also the refining of support F, maybe because it's. And again, here we see also a single taxation approach in respect of hybrid entities and hybrid transactions, and that will be then a denial of deductions. Well, the Netherlands. As a last national experience, what we see here that the Netherlands has a reputation, to put it mildly, around the globe in respect of international taxation, that it is used for transferring income, channeling income over the Netherlands to other countries. Well, in order to build reputation, you could say, the government of the Netherlands will introduce, as from January 2021, a conditional withholding tax on interest and royalties. This is really source only. The payment comes from the Netherlands. It has nothing to do with origin. Absolutely is inconsistent with origin. Well, the single taxation approach that we see also by the recently announced legislative proposal on informal capitals. If you have products or interest-free loans that are granted to the Netherlands, for instance, then you have to take into account what would be the arm's length price. Well, that gives you the arm's length price as the basis for a depreciation, or that you should take into account a market interest where there is an interest-free loan. Well, that will not be longer the case, is the idea, and legislative proposals will be introduced in 2021 if there is no compensation, no taxation in the other country. So there you see that the arm's length principle will be frustrated. And I think that this inconsistent with the principle of origin, also the ability to pay principle and the direct benefit principle. And we have a proposal of the left-wing, a left-wing party, and that actually is focusing on companies like Unilever and Shell that are considering to move the headquarters from the Netherlands to the UK. But it is widely framed, so it covers much more companies than that. But they will face it directly because they are considering it. What is the idea? At the moment that they leave the Netherlands, they will tax on the retained earnings. And that will cost Unilever, according to the calculations, about 11 billion euros. That may be an issue when you are thinking of transferring for other reasons than taxation from the Netherlands to the UK. This is, and it will not be taxed if the other country levies a dividend withholding tax. But the UK doesn't do so. So here you see that a single taxation is the issue. Well, finally, coming to conclusions, some conclusions. What you see, I think, the trend over the last 8 years, maybe the decade, is that the position of worldwide taxation and single taxation has been strengthened. I'm not in favor of that. I am in favor of strengthening territoriality taxation, but then based on the
the principle of origin, because then you pay the taxes where you create your value, where you build your ability to pay, where you benefit directly from the infrastructure. The trend is, I think, not beneficial for capital importing countries, but especially for capital exporting countries. And this may also lead to the conclusion that the trend is detrimental to low income and middle income countries, what we often refer to developing countries, and that the benefit is there where the traditional OECD members are, the high income countries. These are my ideas, and thank you very much for this part. Your attention. Thank you. Okay. Obrigado, Eric. Nós estamos com o tempo quase esgotado. Eu vou passar a palavra rapidamente para Amanda, que ela quer fazer alguns comentários finais. Amanda? Bom, eu gostaria, na verdade, de agradecer ao IBDT, né, pela oportunidade de estar aqui moderando esse painel. Gostaria de agradecer em nome do professor Luiz Flávio. Gostaria de agradecer também aos organizadores, professor Rodrigo Maito e professor Schwery. E, bom, na verdade, eu gostaria mesmo de colocar aqui, fazer um resumo geral, né, de todas as exposições. Hoje estamos num cenário de globalização, como a Mônica colocou, né? As companhias, elas estão utilizando subsidiárias, elas têm uma cadeia global de atuação. E nesse sentido, a gente analisa aqui como que acontece a tributação brasileira, que, como falou o professor Gustavo, ela realmente é diferente daquela do que o mundo faz, né? E a minha colocação seria: será que, se o Brasil continuar sendo diferente daquilo que acontece no mundo, as companhias brasileiras, no momento em que estão tentando se internacionalizar, elas não teriam uma perda de competitividade, né? Para melhorar esse desenvolvimento, será que o Brasil, num futuro próximo, não teria que se adequar ao que acontece nas cadeias globais e, assim, trazer um estímulo maior para as nossas multinacionais também? Como a gente realmente está com o tempo esgotado, realmente eram umas palavras breves e provocações que eu gostaria de colocar. Obrigada, professor. Obrigado, Amanda. Realmente, essa sua pergunta, ela não tem uma resposta simples, né? Não é sim ou não. A resposta seria depende. Eu diria até que você está ganhando da pergunta do Fernando. Essa é a pergunta de $2 milhões. Mas nós estamos com o nosso tempo esgotado. Eu queria agradecer mais uma vez a todos os nossos panelistas. Tenho certeza que todos que estão nos assistindo aproveitaram muito da exposição dos panelistas do nosso painel. E eu vou, então, agradecer a todos mais uma vez e dar por encerrada a sessão e convidar todos para o próximo painel. Muito obrigado, então, a todos.